Em 68, a bossa nova tinha entrado num processo de radicalização tal, de harmonia, que ninguém mais estava aguentando, só os músicos. Se criou uma linguagem tão radical, harmonicamente, que começou a ficar hermético para o público. Foi a hora perfeita para entrar a canção de mercado. O Gil tinha sido desclassificado com aquela música chamada Questão de Ordem. Isso aí, eu estava muito próximo disso tudo. E o Caetano foi classificado. E no dia que ele foi apresentar, que houve uma reação negativa de público, mas ele se aguentou. Quando ele foi para as finalistas, aí o público não deixou. Aí ele fez aquele discurso de improviso. Não tanto, eu acho que ele deu uma pensada em casa. É muito bom o discurso, né? Nossa Senhora! Vocês são iguais, sabe a quem? Vocês não entendem nada. Absolutamente nada. Se vocês entendessem de política, como entendem de... Como é que ele fala? É isso mesmo. Se vocês entenderem de política, como entende de música, estamos fritos. É. E por falar nisso, viva Castillo da Beck. Vocês são iguais, sabe a quem? Aqueles que foram ao Roda Viva e espancaram os atores. Putz, grila. Vocês são iguais ao velhote inimigo que nasceu ontem, que morreu ontem. Vocês estão por fora? Putz, é impressionante. Vocês não entendem nada. Eu acho que tem isso no YouTube. Tem. E assim, e os Mutantes atrás, né? Era muito, muito interessante aquilo. Os Mutantes fizeram com o Rogério do Praia e o Caetano Gil um trabalho que é um nicho na canção ali que estava surgindo. Tem uma irreverência, tem uma... E tem uma coisa também da importação, uma coisa meio Beatles e meio... Sim, estava havendo um casamento, né? Quem não se adaptou? Eu estou aqui de guitarra com pedais. Você não lembra da passeata contra a guitarra elétrica? Claro, o Gil e a Elis falaram. Edu Lobo, Zequete, o MPB4. Que loucura. Todo mundo contra a guitarra elétrica. Eu acho procedente naquele momento. Acho procedente. Por quê? Porque o Brasil tinha uma música que não devia nada, não se deveria permitir a importação de outros valores quando nós tínhamos a melhor música do mundo. E tínhamos. A bossa nova era a melhor música do mundo. Por que Carambau Adelaide veio gravar aqui com o Sexteto Bossa Rio e Stan Getz gravando? Stan Getz, ele pegou a bossa nova aqui, ele pegou aquele mesmo disco do João Gilberto praticamente e regravou, né? O disco Getz Jobim, tem as mesmas músicas, né? Segundo Costa, inclusive, comprou um apartamento em Nova York, numa área nobre, só com aquele disco. Com certeza. Aquilo ali deve... Quer dizer, nós tínhamos a melhor música do mundo. Sem dúvida. Para que importar isso aí? Mas havia aquele interesse das multinacionais que tinham que impor aquilo e impuseram. A tese do disco, do livro sobre o Tenório Júnior é essa. O Tenório foi um mártir, como o piano dele foi mártir. Ele nunca mais conseguiu tocar. Que loucura.